Sejam muito bem-vindos ao Race 67, muito obrigado a vocês que assistem a gente. Hoje a gente vai gravar uma caminhonete que é bem queridinha aqui por vocês. Vamos gravar uma Ranger. Na verdade, meu público gosta muito de Ford, né? A gente, de Ford e GM em específico, meu público gosta bastante. Fico feliz por isso, porque é o que a gente veio traçando assim, né? Durante o tempo, e eu fico feliz. Cara, tava dando uma olhada, não mudando, mas tipo tendo um TDAH. Olha só, se isso aqui for uma Paraty GTIzinha original mesmo, olha isso, que coisa linda. Olha a pintura desse carro. Quero gravar, vou gravar depois pra vocês, tá? Mas vamos falar hoje dessa aqui que também tá vendo aqui na Ostoli Multimarcas. Hoje tem muita coisa pra gravar pra vocês aqui, mas vamos começar gravando isso aqui, tá? Ranger XLT. Acima dela tem a Limited, né? Mas cara, essa XLT aqui tá muito novinha. Ela tá à venda, então eu vou mostrar pra vocês tudo que ela tem, tá? Vou mostrar detalhe, tudo que ela tem. Então, a turma que fica falando às vezes, ah, Rafael, você demora muito pra mostrar. Primeiro, eu tenho que fazer um vídeo de 10 minutos, isso é norma do YouTube, então tenham paciência com a gente. E eu preciso mostrar porque muita gente de fora vê esse tipo de vídeo, então acaba que eu tenho que mostrar detalhado justamente pra vocês, pra quem às vezes tiver interesse, né, ou gosta da caminhonete, consiga ter um parecer legal pelo meu vídeo. Show de bola? Então, ó, as lanternas, vamos ver se são originais. Não são originais, foram trocadas, mas são novinhas, novinhas, ó. Lata dela tá, ela é lisa, lisa, lisa de lata de tudo. Ela quase que não tem defeito. Ó, ainda tem o para-barro da Ford. Isso aqui é dificílimo de achar. É uma caminhonete muito originalzinha. Motor 3.0 Power Stroke. Eu falei uma vez, eu gravei uma dessa aqui. Falei uma vez que ela tinha problema de esquentar. Depois eu fui pesquisar e realmente aqui já foi sanado o problema, tá? Esse 3.0 Power Stroke, ele já não tem mais o problema de superaquecimento. O que tinha era o 2.5. Mas é uma caminhonete muito boa. É uma caminhonete que anda. Se reprogramar essa caminhonete aqui, fizer um Stage 2 nela, ela fica um absurdo. Eu já gravei uma XLT. Inclusive, eu não sei se é essa aqui. Se eu não tô enganado, não é. Mas que ela tinha Stage 2... escapezão direto. O repicado que o Power Stroke dá é muito massa. É muito bonito. Esse barulho do Power Stroke é meio inconfundível, sabe? Ó, todos os emblemas novinhos. Vamos ver a capota. Dá até umas traias aqui. Não sei o que que é. Protetor de caçamba. Tem uns trem aqui que eu não sei o que que é. Capota marítima. Tudo novinho. Símbolo da Ford, plaquinha Mercosul. Ó, isso que eu acho embaçado. Tipo assim, ó, mudaram as placas Mercosul, né? Mas aí os caras mudam a placa Mercosul e você tem que se adaptar. E o que que o cara tem que fazer? Tem que entortar a placa, porque ela não foi projetada para ter a tipo de placa Mercosul. Ela foi projetada para ter a placa antiga. E a placa Mercosul é maior. Engate, tá? Engatezinho aqui. Já com a fiação, parece tudo passado, bonitinho. Para-choque traseiro dela cromadinho, com borracha tudo novinha. Brake light novinho. Os alargadores de paralama, bem novinho. Os estribos também, que a turma tira. Cara, esse aqui será que é Ford também? Não, esse aqui já não é Ford. Ó. Ranger XLT, cara, ela tá muito bonita de pintura. É uma caminhonete de 2009, pessoal. Ó, os pneus Sunset 00 são bem novinhos mesmo. Estão com uns cabelinho ainda. Ó, a caixa de roda dela. Cara, uma caminhonete bem originalzinha. Eu teria uma caminhonete dessa aqui pra fazer um projetão. Teria um Stage 2 nela aqui. Colocaria uns pneuzão, espaçador. Só que eu gostaria de ter a Limited, porque a Limited ela tem a cor diferente aqui embaixo, né?
Eu acho bonito, tá? Mas aí é pessoal. Ó a frente dela. Lacradinha, bem bonitinha. Tem um descascadinho aqui na grade. Para-choque dianteiro. Os faróis são novos também, tá? Pelo jeito já foram trocados. Cara, lá tem pouquíssimos detalhes. Eu acho muito legal essa caminhonete, porque ela te dá recurso, né? Como ela é eletrônica, ela já tem recursos. Por exemplo, que uma bomba mecânica não tem. Que você coloca um plug-in no rabo dela aqui, né? Vai jogar a potência dela aí pra 40, 50 cavalos a mais aí. 40 cavalos, né? 50, acho que não sei se consegue no Stage 2. E já fica um canhão, entendeu? Já fica uma caminhonete esperta pra caramba. Ó, alarme. Esse aqui tá com trava de bebê. Quero mostrar ela por dentro pra vocês. Aí, vamos lá, 4x4. Então, cara, é uma caminhonete bem legal, uma caminhonete bem interessante. Será que só na chave? Vamos ver. Aqui foi. Aqui não subiu. Vamos ver se vai ter que ser na porta, será? Rapaz, que trabalheira, hein? Aí, agora acho que foi. Ah lá. A porta tá bem novinha. Soleira aqui, escrito Ranger. Cara, o embaçado dessas caminhonetes é que elas parecem que não foram projetadas para ser cabine dupla, né? Vamos lá, vamos sentar aqui. Pô, não sou grande, cara. Eu tenho um... 1,70. Olha só como que fica. Fica bem apertado. Isso aqui é um defeito das caminhonetes aí desse ano, né? S10, tem a Frontier também. Essa aqui, a Ranger. Essas caminhonetes, elas são aí elas são mal projetadas na parte de trás, né? Ó, tem um porta-objetos aqui. A parte de trás aqui, o corredor é quase que um nível só. Porta-jornal aqui. Aqui um porta-treco. Cara, ela é muito ruim até de sair, bicho. Tá louco, cara. Muito apertado. Muito, muito mesmo. Banco com regulagem. Regulagem aqui. Ela tem airbag duplo já. Porta-objetos aqui, porta-copa, aqui um console, ar-condicionado, DVD, 4x4 acionado aqui, 4x4, 4x4 reduzida, airbag pro motorista. Bonito esse volante. Esse aqui já começa a ser bonito, porque o uso da F-250 é feio demais, demais. Ó, bancos em couro, ar, vidro, direção, trava, alarme. Vamos ver a quilometragem dela? Já vou falar o valor pra vocês também, tá? Os vidros parecem originais Ford, ó. Original Ford. Isso aqui vai estar a original Ford, ali fica no meio. Caminhonete bem lacradinha, segundo dono, tá, pessoal? Segundo dono, hein? Ó, Ford. Essa aqui, ó, original Ford também, cara. Todos os vidros originais Ford. Isso aí já é muito difícil de achar. Ligar ela aqui. Volante com regulagem aqui, ó. Você regula ele mais pra baixo. 180 mil km. Ar-condicionado funcionando certinho. Cinzeiro aqui.
aqui outro. Acho que um porta objeto aqui. Aqui também. Era pra ser. Caminhonete bem novinha, cara. Bem novinha mesmo. Ó. Retrovisores funcionando eletronicamente, tudo bonitinho. Aqui é luz alta, luz baixa. Aqui, iluminação do painel. Teto. Eu acho que só na limite de que tem a luzinha. Ó, o teto bem novinho. Esse aqui, né, que tu podia tirar e limpar. Mas, ó, o teto bem limpinho. Nossa, a PQP ali. Cara, uma caminhonete bem novinha mesmo. Vamos ligar ela pra vocês verem. Ó, partidinha bem firme, sabe? Bateu, pegou. Redondinha, pessoal. Então, pra você que quer uma caminhonete aí, cara, uma caminhonete excelente custo-benefício.